Salve, salve, meus amigos. Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live aqui do canal, live de segunda. Meio que uma véspera de feriado, né? Podia ter emendado, mas tamo junto. É nóis. Eu curto pra caramba fazer essas lives com vocês. Uh, primeiro, quero saber se meu áudio tá tudo ok. Voz, né? Baixo. Você tá chegando. Matheus tá na área, já mandou pergunta, daqui a pouquinho a gente começa respondendo. O Heraldo também, boa noite pro Heraldo. E vocês que estão assistindo aí, ó, confirmem, por favor, se o áudio tá ok, tá? Ah, quem tiver online aí, quem tiver no chat, dá um okzinho aí se o áudio tá bom, se o baixo tá chegando, se tá tudo certo. Beleza? E, se você tá chegando aí também, deixa o dedo no like, já. Dá o like pra gente aí na live, que é muito importante pro canal. Beleza? Deixa eu ver aqui quem tá na área. E aí, gente, o áudio tá ok ou não tá? Tô esperando vocês me dar um, me me um toque aí, né? Confirmar se tá bacana. Se não tá. Eliel é Silva, valeu! Maravilha! Show de bola! Tem como explicar o Tappen para ficar Flay? Calma lá, gente. A gente já vai ler as perguntas, tá bom? Tem sim. Já já eu explico. O Lennon. Quem mais tá por aí? Dá um salve aí, é Israel. Tamo junto. Tamo junto aí. Grande Israel. Ricardo Vidigal. Beleza. Me Meli. Meli, né? Não sei. Marcão tá na área também, Marco Antônio. Maravilha, gente. Bom, o tema da live de hoje é livre, tá? Eu não pensei em nada em específico, tava sem ideia, falei, puta, o que, que dá pra falar, né? Aí eu falei, bom, vou fazer perguntas e respostas, que acaba rendendo de tudo, um pouco de tudo. É, eu tento atender as perguntas aí o máximo possível, né? E aí fica interessante pra gente. O Ramon Silva também. Bom, primeira pergunta aqui que já está pintando. Vamos começar? mão na massa? O Matheus Peglut, aluno do curso, grande baixista aí, fera já, acompanha o trabalho há muito tempo. Boa noite, Panta. Tenho dific... muita dificuldade em estudar modos e suas aplicações. Poderia me dar um direcionamento para melhorar nesta área? É, exatamente. Muita gente tem dificuldade de aplicação nos modos. Por quê? Porque a gente toca um instrumento que não é favorável a isso. A gente toca um instrumento de base. Não significa que não vamos aplicar, que não é possível aplicar os modos, mas sim é possível. O que, que eu faço para pensar em modos? Primeira coisa, primeira coisa, eu tenho que ter campo harmônico na ponta do dedo e na mente. Campo harmônico tem que estar tá firme, firme, firme demais na, na mão, entendeu? Então eu tenho que saber os sete graus. Tendo isso pronto, né? Ah. Tendo isso em mãos, o que, que acontece? Facilita o meu trampo, né? Primeiro grau é menor só. E volta pro Dó. Eu penso em cada grau. Então, eu tô em determinado grau. Eu penso em determinado modo. Primeiro, analiso o tom da música que eu estou tocando ou da base que eu vou improvisar em cima. Qual que é a tonalidade? É Dó. Quais são os graus? Então, ela tem lá o. O sexto grau, o segundo grau, o quinto grau, o sexto, o segundo, o quinto, o primeiro, e olha entendeu? Eu penso sempre no grau. E aí eu consigo aplicar o um modo mais correspondente àquele grau. Lógico, eu posso pensar tudo isso numa escala de dó maior em vários pontos do braço, como muita gente trabalha, não é problema. Tá? Mas é pensa sempre sobre graus, assim, Começa uma base com um acorde, tipo D. Um acorde lá, sei lá, pode ser maior, primeiro grau, escolhe o grau. Se é um grau Jônio, Dórico, Frígio, se é o primeiro, primeiro grau, segundo grau, terceiro. Analisa. Olha, eu vou aplicar o, o João. Depois você começa a montar bases com dois acordes. Prime, pode ser o primeiro e o quarto. Aqui eu é li. Entendeu? Aí eu vou pensar. Depois eu três acordes, quatro acordes. Quanto mais acordes eu pensar, mais eu vou expandir o meu raciocínio no braço. Beleza? Vamos lá. Lenon Vieira perguntou sobre o tapping de Eagle Fly Free. Bom, vamos lá. Primeiro vamos ver se eu lembro. Normalmente, né? Opa! tá vendo? é tride vamos entender isso aqui o ré maior com a sexta É maior. Ah, tem que pensar na harmonia do teto, tem que pensar no acorde de base. Aí vai te ajudar a entender as notas. E aqui o que que ele executa? Tônica, mi. Primeiro que ele toca diferente, né? Eu toquei já mais harmonizado aqui. Ele trabalha tudo em uma corda só, né? Então ele faz isso aqui. pois vem tônica que é o ré muda o acorde para ré maior né terça maior que eu faço tenido. quinta sexta quinta essa é a forma que o Marcos faz ao vivo né depois novamente no mi com a terça depois cai pro dó Dó, Mi, Sol, Ré, Fá lá, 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 E eu faço aqui, ó. Dá um efeito muito interessante, porque, ó, eu pego aqui, ó, quinta, terça, terça, tônica. só duas terças menores, ó. Que é a mesma nota, só que em cordas diferentes, ó. Se você escutar no disco, lá no, no Keeper, a. É... Uma gravação original do Keeper. Ela soa um pouco mais assim, ó. Mais cheio. Entendeu? Analisando é isso. Então eu sempre busco analisar harmonicamente o que eu tô tocando. Aí facilita o meu trabalho. Vamos ver aqui. Está pintando mais perguntas. Walking Bass. É, falar sobre Walking Bass assim. Não dá para falar de uma forma. Uh, né? <laughs> Eu tenho que pensar em quê? Tríades. Formação de acorde. Eu tenho uma harmonia que é Lá menor. Ré 7. E Sol 7 mais. De novo. Pra começar. Tríade. Pra começar. Pra você começar a se virar. Ré maior. Sol maior. Tá? O que eu posso fazer no walking? Na última nota eu posso trocar por uma nota de passagem cromática, que a gente chama de aproximação cromática. Entendeu? No curso de baixo tem uma aula animal sobre walking bass, muito legal. Vamos lá, vamos lá, está pintando mais algumas coisas. O Bass quem perguntou, foi o... O Eliel, né? Acho que foi o Eliel que perguntou sobre o Bass. Ixi, perdi aqui. É, foi o Eliel. Danilo Souza na área. Ronaldo Correia. Panta, qual a configuração de captadores mais versátil? PJ ou... Eu acho que talvez o PJ seja mais versátil. Tá? O Jazz também. Mas o PJ talvez tenha um pouquinho mais de corpo. Tá? Para Rock é mais interessante. Heraldo Lima, quanta boa noite. Quais os primeiros passos para se ingressar na carreira musical, seja como freelancer, side músico de banda, etc. E tal? Networking, networking e ter uma boa relação, cara. Isso é fundamental. Uh, ao tocar com vários músicos, bandas variadas, sempre que uma boa relação, seja profissional. Faça seu trampo bom. Sabe o que quer é fazer ter trampo bom? Não é tocar nota para caramba, assim. É tocar o que precisa e muito bem feito, com um timbre legal. Chegando no horário de ensaio, é, chegando com tudo tirado, sem dar desculpa, cumprindo o horário e divulgando o seu trabalho muito em redes sociais, usar muitas redes sociais, principalmente Instagram e YouTube. Tá? São passos essenciais, assim. O pessoal precisa saber que você existe. né? Então, isso daí é essencial. Cid Garcia, Guilherme Henrique. Panto, o que é o padrão 251, cara, é uma progressão de acordes. Já falando de harmonia funcional, né? ela vem do 4 5 1 o 2 substitui o 4 para ser relativo menor e que é o segundo acorde do campo né? ré ó ré segundo grau onde está o dó temos o quinto grau que é o mixolino. e o dó que é o primeiro grau Segundo grau do campo Quinto Cinco do dois, dois. Aí eu já coloquei um negócio mais Eu fiz um 2 com um menor de lá agora Então isso daí tem que estudar campo harmônico para ter uma noção disso, tá? Guilherme Corrêa, boa noite. Pergunta do Guilherme. Aqui. Dicas. Cara, uh, conhecer o mapa do braço. Conhecer as notas aqui. Saber bem as notas no grave. Mas é muito fácil. A Adaptação do 4 para o 5 na questão de enxergar o braço é muito fácil. tá? Eu acredito assim. Entenda a sua necessidade. Se você é um cara que toca tá sertanejo, cara, primordial tem 5 cordas. Pop, primordial tem cinco cordas. Entendeu? E essa adaptação ela é muito mais rápida do que parece. Grande Marcão, tem algum método para desenvolver frases de improviso? Eu creio que isso é uma maior dificuldade. Cara, não tem método, é prática. É prática, velho. É pegar a base e sair aplicando, entendeu? É, nem que seja uma base de um acorde só. Putz, Mi bemol menor. <music> né? <coughs> perdão? Ó, perdão? Posso colocar. Então o cara tá lá na base. Mi bemol menor 7, menor 6. Menor 6. Dórico. Então eu vou treinar o modo dórico. Mi bemol. Opa. Mi bemol aqui, Mi bemol aqui, ó. Gente, tô quase tossindo. Espera um pouquinho. Caraca, mano. Deu uma secura fudida aqui na boca. Mas é treinar, cara. Treinar muito, muito, muito. Pega a base de 10 minutos e fica 10 minutos improvisando. O improviso não é método. O improviso é. É o quanto mais você pratica. Sacou? Qual a importância para estudo com o metrônomo? Todas. Estudar com o metrônomo te faz tocar no tempo, tocar no timing. Então tem que estudar com o metrônomo, cara. Não tem, não tem como fugir, Silas. Não tem escapatória, velho. É botar o metrônomo e... Tacar o pau. Fala, Francisco. Sim, sim. Está aqui, ó. Daqui a pouco eu tenho uma novidade sobre esse cara aqui. Pode ser de quem ainda não é aluno, hein? Daqui a pouco eu vou falar sobre ele. O Round Tony da Trefiro, que é um Muito legal. Sábado agora eu estou gravando o review dele. Animal, animal. Grave e já vou, o mais breve possível, subir no canal. Fletão. Legal pra caramba. E tem uns equalizadores muito. Bom. Resposta muito boa. <coughs> Ruben. Diferença, diferença que o Fender tem um sistema, um captador aqui próximo ao ao corpo, né? É o mais antigo, eu acho o mais antigo que tem na história, que é, um, é muito voltado para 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 rock, para para metal, para reggae, e é muito versátil, né? Muito muito usado, baixo mais vendido na história. E o Jazz é esse cara aqui, ó. Ele tem três combinações de timbre captador do braço, captador da ponte e ambos, né? Então o jazz, ele é mais definido, ele é mais... Ah, sem coros, né? E o, e o precision mais encorpado, né? Tem um vídeo no canal falando sobre isso, tá? Então procura aí. Jazz versus precision, tem no canal. Mais perguntas? Mais perguntas? Podem mandar, daqui a pouco tem um anúncio para quem não é aluno, hein? Para quem não é aluno, daqui a pouco eu tenho um anúncio bem legal aí. De ambos os cursos, hein? Daqui a pouco tem um anúncio bem legal para fazer para vocês. É... Mais perguntas? Podem mandar, gente. Podem mandar aí. À vontade. Tamo junto aí para responder o que for possível. Açores Portugal, grande Ruben, obrigado, velho. Um abraço para vocês aí de Açores. Ruben, o curso vende para o mundo inteiro, tá bom? Daqui a pouco eu vou falar sobre isso daí. Esse curso pode te ajudar bastante. Mas um grande abraço aí para Açores em Portugal. Mais perguntas? Gente, a live é de vocês hoje, tá? Eu tô fazendo para vocês. Para atender o máximo de, de dúvidas aqui. Então, eu não tô com assunto específico. terceira, maravilha. Captador que eu não consigo. Concentra... Olha, eu já tive um, um TBM5, eu coloquei o Seymour Ducan no um MM, tipo Music Man. Bem legal, tá? Bem bacana. É que o Seymour tá caro pra caramba, né? Tá tudo caro. Tudo que é importado tá uma. Uh, tá uma bala. <laughs> Grande Leonardo Silva, graças a você, aprendi a tocar conversando. Com o Tô, fico feliz demais, cara. Isso é muito bacana, né? para para ajudar, né? né? Né, então, muito legal essa convenção, né? Pô, que bom, Léo. Bom que deu certo. Fico feliz de, de ter ajudado. Pode olhar, não fica à vontade, gente. podem mandar mais perguntas. Uma, duas, três. Estamos aí para isso, tá? Tem um amigo querendo me vender mais um G1. Ela diz que tá, mas pode dar no contrabaixo? Pode dar problema. Problema Não vai dar. Mas os timbres são bem ruins. Os timbres são bem ruins. Eu não compraria, eu não investiria esse dinheiro nisso, tá? Eu não arriscaria. Grande Israel, monstro. Israel, monstro tá tocando demais, Israel, cara. Mano, os vídeos muito legais assim, tocando muito. Alguma dica para aplicação do tapping? Com... Cara, é coisa específica. O tapping não é uma obrigação. É uma técnica alternativa. Pensa muito. Eu penso muito no raciocínio do Luiz. Né? Maior. Menor. Maior. E um o Tônica, quinta, oitava, terça maior, quinta. Interessante, né? A parte ritmo Posso jogar uma parte com você? Rítmica, tem várias formas de aplicar, né? Marcos Alcântara Panta, sempre somando por baixo para música. Obrigado, Marcos. Tamo junto, Renato Moura. Você toca muito. Obrigado, obrigado. Sempre estudando. Hoje eu tô. Gente, fala a verdade, eu tô bem prego hoje. Eu não, meu eu tô de mudança, eu já já mudei, né? Eu tô usando esse fim de semana para fazer a mudança e para quem não acompanha, eu tô com dois gatinhos resgatados desse tamanzinho assim, caíram do telhado aqui na casa do meu pai, cara. Estão inteiros, tá? Mas a gente tá cuidando, tá tendo muita coisa aí. Depois tem uma rifa bem legal para quem é de São Paulo aí. Tá? Depois eu vou falar disso. Então eu tô meio prego, eu não estudei esse fim de semana. Uhum. <laughs> falando, falando de John Young, Rafael Soares. Tirando o music Man bom, qual foi o baixo que ele usou, na sua opinião, destacou a sonoridade? Yamaha, Revestido. Ah, o JM. Eu acho que o JM2, cara. O JM2, porque eu falo porque eu tive também, né? Antes do bom. Eu. Eu acho que o JM. Um também foi bem legal, tá? Mas pintou bem. Vixe, Maria. <laughs> Slap com tapping, como é que era? Tá ruim, hein? Cara, tem que estudar. Tem que estudar a técnica, assim. Né? Não, é, não é muito fácil, não. Qual de as 5 quartos indica até 5 mil reais? Porra, Fender mexicano. Sire? Sire, cara. Dá pra encontrar Sire. Sire é um baita de um, de, um, de um baixo, viu? Celso Alexandre, depois da Elixir, qual quadro você considera top? Putz, cara, eu gostei muito da Jim Markley. Eu gostei muito da Roto Sound, da GHS essas marcas aí Nadario também é legal Cabreira no teu TBM cara eu não tostei ele mas ó tanto Cabreira quanto Malagoli são ótimas marcas ótimas marcas de, de captador tá bom inclusive tá valendo a pena tá gente mercado nacional tá cheio de coisa legal captadores circuitos pedais três mercados assim que estão bons para ter equipamento é, que vai te atender por preço acessível Pedais, captadores e circuitos. Tá? A única defasagem que eu vejo no mercado nacional é amplificadores. Eu sempre falo isso. Tá? Tem marcas boas, mas assim, captador, circuito. E, e, e pedais, olha, a gente está bem servido. Guilherme Correia, uh, vale a pena um baixo de cinco cordas HH para rock metal ou um baixo PJ é melhor? Tipo Metallica, Black Saba. Pro Metallic Black Sabre eu acho que talvez o PJ vai definir um pouquinho mais. O HH é mais bruto. Tá? O HH é mais bruto. O HH é mais. Eu vejo muito para metal mais. A, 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 mais moderno. Ou prog Metal, né? Na linha DT. Imagina, pô, merecido, cara. Tá tocando muito. Tá, cara, dedicado aí, meu. Ó, o Israel, gente, é aluno do curso, e ó. Tá um monstro. Tem vídeo até no meu Instagram dele tocando. E vários alunos, né? Não usei, Maurício. Ainda não usei, cara. Eu vou pesquisar sobre. Leon Lutier. salve Panta. Graças a você, comprei o Little S Kicker, melhor drive que já toquei na vida. Puta que legal, cara. Ó, o Fábio da DMT, ele é foda, velho. Ele arregaça nos pedais. É que eu tô falando. Acabei de falar. Tem muito pedal bom. Ó, Trefilho, DMT, Cachalote, T-Miranda. Dart Effects. Eu não sei se o Dart tá fazendo pra baixo também, mas, ó, são marcas excelentes, cara. Excelentes. Tá? Ó, todas essas marcas são do caralho. NIG Best Plus é uma boa escolha como drive? S Olha, eu, eu acho sim. Eu, o, o drive do Best Plus é melhor que o do Be Shaper. Tá? Base Shaper é mais versátil. Você tem mais recursos. Tem até um, um, um canal de booster. Mas eu prefiro, dos NIGs, eu prefiro o canal clean dele, dando aquela filtrada de médio. Aí, é animal. Tá? Show de bola. Emerson! Pô, você precisa acompanhar minhas redes, hein, Fio? 4 de dezembro Greenfilter Cover no manifesto com o público. Repertório de duas entradas clássico. Tá? 4 de dezembro, sábado. Anotem essa data aqui em Forte São Paulo. Tá? Dia 4, hein, Emerson? Agora não tem desculpa, hein? Tanto eu sou guitarrista estou começando a gravar minhas músicas. Estou a fim de comprar um baixo para fazer minhas demos. Quais eu indicas? Estou com metal e pop. Puta, cara. Uh, pega um tipo Music Man. Assim. Tá. Ou um Warwick. Ou um Rock Bass. O Rock Bass da linha da Warwick, né? Que é bem legal. M mais novo, mais moderno. Ou também você pode pegar o Music Man Sub Sterling, que é bem legal. Estou tocando só baixo e batera. Será que isso acorde? me ajudaria? Pra caramba, Sidney. Pra caramba, né? Tem uma noção de harmona, né? <music> Júnior Jansa, assistindo de Rio Branco, no Acre. Tamo junto. Tamo junto demais. Valeu, Júnior. Ismael Daidrich. Eu posso usar o Sansamp Bass Driver no return do cabeçote no baixo? O input está estragado, então sem problemas. Dá pra usar sim. Se ele tivesse 100 return, dá pra você fazer 100. Leonardo Silva, qual circuito você indica para tirar no um timbre do Marcos Miller? Quero turbinar meu Eagle Bass. Cara, puta, mano. Cara, como eu falei, fala com o Jefferson da Sonoros. Sonoros pré-amps. Bem legal. Seja uma boa usar um pedal compressor para tocar na igreja. Melhor. Muito? Muito. Gente, compressor. Só pra vocês entenderem, tá? Desligado. Só para você entender. Se liga, Renato. Você tá o dedo no mi. Dá uma segurada. Agora tocando fraco, sem compressor. Com compressor, então ele ergue o que tá fraco o que tá forte. Ele segura, sim. Um pré O ah, MXR me oitenta é legal, cara. Um bom pedal, coros nacional. Eu não sei se o T. miranda faz, cara. A barriga ajuda na ergonomia? <laughs> cara, depende. Eu acho que para tocar até atrapalha, viu? Pra ser sincero. Dependendo. Quando tava mais magrinho era bem mais fácil, cara. Agora que eu tô gordo, tá foda. XB21. Seis cordas. Ismael. Maiorga. XB... É Condor? Eu não tô lembrado agora. Me confirma aí. Pablo Primo. Grande braço de Miami. O que achou é do novo do DT? Grande Pablo. Pablo... É... Tô ouvindo ainda. Gostei de poucas músicas. Eu, ainda o, o Distance, que é o último, penúltimo álbum, me agrada mais. Mas estou acostumando. Kickback Hard H2000. Qual você me indicaria para pequenos shows? Kickback. Kickback vai te atender super bem. Tá, ah, Tajima, tá né, Ismael? Tá. Cara, não toquei nele. Eu não tenho, eu não tenho muito o que falar porque eu não, não tenho memória do, do, do som dele. Eu nunca testei, no caso, né? César Mendes, os temas de estudo, cara, divide por dia. Segunda você estuda harmonia, terça rítmica, quarta repertório, quinta leitura, sexta técnica. Se você não, não tem cinco dias na semana para estudar, estuda três. Divide em harmonia. Harmonia e repertório sempre tem que ter. A e B. Terceira opção técnica, quarta opção leitura. Uma dica, né? Bruno Pereira, boa noite. Quanto que você acha? Belmonte, Honey que? Cara, já me perguntaram aqui, mas eu também não testei. Tô querendo tunar o meu Yamaha BB425. Cara, você acha que vale a pena tunar o um Yamaha? Já be bebê que é muito animal? Não, não, não. não é, ainda não toquei, okay, mas eu sei que o sustento da Cisona não é tão legal. Tá? Olha, eu conheço mais o Milênio. O Milênio eu sei que é bem bacana, tá? Artefacts Nacional, uh, sim, foi o que eu falei aquela hora. Gente, vamos aos recados. Seguinte, quem não é meu aluno começou oficialmente a Black November de ambos os cursos, ambos os cursos. Então é a chance de vocês terem aí como estudar comigo, tá? Então é a chance, gente. Eu vou compartilhar aqui a tela. O curso o seguinte: o curso de baixo completo, quem não é aluno, curso de baixo, custa R$397. Hoje, de hoje, dia 1, até o dia 30, tem chão. Então, se você recebe dia 5, dia 10, dia 15, dia 20, fica tranquilo. O curso está saindo de R$ 3,97 por 297 o mês inteiro o curso está sem pila mais barato, 100 reais off. curso completíssimo. Tá, vou deixar o link aqui para vocês. Já está com desconto para por 297 na, especial da Black November. E digo mais, o mais legal de tudo isso, deixa eu colocar o baixo aqui. Calma aí, gente. Senão eu não consigo operar tudo aqui. mais legal vocês que chegarem junto, tanto no curso de baixo, que eu mandei o link, quanto no curso de pedais, que também tá em promoção, que eu já vou falar dele, vão concorrer a este Round Tone da filho que eu vou sortear no comecinho de dezembro. Acabando a Cabana Black November, eu vou sortear. Ou seja, a chance de estudar, num curso completíssimo, com suporte no WhatsApp, direto comigo, acesso vitalício. Ou seja, você assiste quando quiser, onde quiser, e ainda vai concorrer a esse cara. Poxa, Panta, mas eu eu não tenho muita sorte com sorteio, você não ganhar o pedal. Vocês vão concorrer a um kit bag de pedais mais cabo Tecniforte e cabo de transição EBS feito pela Music Experience. Então, vão ser dois sorteios. O pedal pré di da Trefilho, que é bem legal, em breve tem tá no canal, tá? E também vou sortear esse kit, tanto para quem comprar o curso de baixo, tanto para quem se inscrever no curso de pedais. E o curso de pedais é o seguinte, ó, esse curso, para você que quer estudar sobre pedais, quer aprender a timbrar os seus pedais, e não, ou não sabe nada, tá entrando no mundo dos pedais, cara, esse é o curso para você. É um conteúdo que não tem no Brasil, tá? Já vai ter uns pregos copiando aí daqui a pouquinho, vocês podem ter certeza. Mas esse conteúdo não tem no Brasil. Esse conteúdo é feito com minha experiência. eu Não comecei no YouTube. Eu tenho 17 anos de palco. Então, isso daí me fez muita coisa para de, de material para chegar e criar um conteúdo legal para vocês. Então, aqui o curso de pedais... Ele está saindo de 297, tá? 227. Gente, 227 em 12 vezes de R$ reais. É um investimento que todo baixista tem que fazer, tá? Então, para quem não é aluno do curso de, de baixo ou aluno do curso de pedais, tá aí, a Black November está rolando. É a chance é a chance de você virar meu aluno, a chance de você estudar comigo, ter o contato direto comigo no WhatsApp, isso que é muito legal. E sim. Vai até o dia 30. Tá? Então, puta, porra, dia primeiro eu tô sem grana, pá. Fica tranquilo. Tá rolando. Então, os links estão aí. Salvem os links que eu mandei aqui no chat, ou também tá no topo do chat fixado. O comentário fixado ali tem um link para os dois cursos, o curso de baixo e o curso de pedal. O curso de baixo atende do zero, se você nunca tocou, fica tranquilo. Temos um módulo básico que vai atender para isso. Temos o um módulo de harmonia, módulo de técnicas, módulo de aplicação prática em estilos musicais e o módulo 5 com aulas até de leitura, baixo de seis cordas. Tem muitas coisas interessantes para vocês aí. Tá? Então, ó, convido você, que não é meu aluno, a chegar junto, a entrar para o time. Vai ser muito bem-vindo e com certeza, tua vida musical vai mudar. Você vai tocar com muito mais segurança. tá? E tem o meu suporte. Tem o meu suporte junto aí. Beleza? Se alguém tiver dúvida do curso ou do curso de baixo do pedal, eu tô aqui ao vivo. Manda pergunta no chat aí. Ah, qual que é o conteúdo? Não sei o quê. Como é que é o parcelamento? Pode perguntar. Plataforma é Hotmart, a mais segura do mundo. Melhor plataforma de cursos do mundo. tá? Então, vocês terão acesso pelo Hotmart. Vamos lá. Então, eu vou tentar responder aqui, sem tocar um pouquinho. Deixa eu vou baixar meu. Pronto, agora eu tô legal. Vamos lá. Uh, Heraldo Lima tá perguntando para mim o seguinte: Quais músicas do Symfony X que você ouviu? Que você curtiu as linhas de baixo? Muito boa a live de hoje. Obrigado, Heraldo. Tamo junto. Puta, várias. Symphony X é banda de cabeceira, cara. É top 5 para mim. Ceph uh, Lies of Shadows, Eyes of Medusa. Uh, Domination são ótimas músicas aí para você. A The Odyssey também tem muitas coisas legais, mas eu gosto mais da fase do Thomas Miller. Eu gosto mais da fase do primeiro baixista, né? No Oficinas em Shadows e no Twilight Olympus. Church of the Machine é legal pra caramba. Então, meu. Tem muita coisa bacana. O Thomas Miller é mais criativo, mais solto. O Mike Leponte é mais porrada. Então o no 4 eu acho muito bom. pelo menos que. Pega a rádio. Fora isso. Ah, tem que fazer uma blindagem, cara. Aí tem que levar no Luthier e fazer uma blindagem, tá? Meteoro BX 115. Então, Ramon, não toquei nele, cara. Não tenho o que falar. Não toquei nem referência, eu tenho. Vou ficar te devendo essa. Tá? Guilherme Henrique. Panta, quais os gêneros em que o jazz bass é mais recomendado que o Priscila? Slap, Fusion. Principalmente por ter o som da ponte. Então, para quem sola muito, quem tem trabalho autoral é, ou trabalho de baixo solo, eu acho que o jazz é mais indicado, né? E, então, para tocar coisas lá, de Diaco, esse time de Jaco Pastores, você não tem no Precision, Tem que ter um Jazz. E Slap. Eu acho que eu, particularmente, gosto mais do Slap do Jazz. Mas dá para usar o Slap no Precision também. Tá bom? Não é uma regra. Boa noite. Você acha que o Pumacarte um bom baixista na época dos Beatles? Não só acho ele bom, como eu estava conversando com um amigo meu. Manos, McCartney na história. Escutem linhas de All My Loving, something. Hello, goodbye. É um gênio. Gênio. Paul McCartney é um gênio. Cara, mano, tocar lá com o Hoffner sem sustento em mais 60 e pouquinho, sem YouTube, sem nada. Puxa. Cara, é gênio. Rodrigo Araújo. Aí, ó. Aluno dos cursos aí. Panta, vale a pena tocar no... Tunar no Ibanez... Não. Não. Não, não vale. Eu sei qual baixo que é. Eu já tive Ibanez de SR. É baixo de entrada. Vai gastar muita grana e não vai ficar legal vale a pena se tu não um desse aqui um é um um, SX, um Tajiminha Jazz madeira de Jazz base ou preciso tá? Roberto Azevedo faço curso pela Hotmart excelente plataforma exatamente Roberto exatamente para galera que quiser uh, chegar junto aí ó tá aí os links tá serão muito bem, muito bem vindos e ó aproveita, é um mês é um mês para vocês comprarem o curso gente tá passando uma dificuldade, eu não tenho muita grana sobrando. Novembro é o mês para vocês comprarem o curso, os cursos, né? Para quem já tem o de baixo, normalmente a galera que já tem o de baixo vai pedir pedais, né? Dificilmente alguém chega direto no de pedais. Então, ó, curso de baixo é uma porta de entrada. E fevereiro tem o terceiro curso chegando, curso de harmonia, que é a continuação do curso de baixo. Tá? Já tá escrito todo o roteiro do curso. É, Isael. Não, não divide no boleto. Ele divide no cartão, tá? Mas o Hotmart tá aceitando Pix agora também. Então tem boleto, Pix, Paypal, crédito Hotmart e cartão de crédito, tá? É, Custo de pedal... Gente, tá R$2,27. Dois, dois, ridículo esse preço, ridículo. Isso aí dá pra você parcelar em três no cartão, já três... Sai menos de 100 reais. Boa noite, família. Beijo, Isael Santana. Tamo junto. Boa noite, Panta seu lindo. É nóis, mano. Obrigado, velho. Valeu. Juan. Opa, já vou adquirir o curso. O pessoal falou em Tajima. isso aí, Juan. Chega junto, velho. Vai ser muito bem-vindo. Pessoal falando em Tajima. Já fez algum som no um Tajimão? TG6B, abraço. Então, Juan. É, esse modelo não, o que eu lembro do Tajimão é Jazz Bass, que concorre com o SX, que eu não lembro a nomenclatura do nome dele. O Milênio, eu achei bem legal, tá? O Millennium eu achei muito legal. Muito legal. Mas esse modelo eu não tenho memória, tá? Bora, Juan. Chega junto aí. O link tá no topo do chat. Só fazer sua inscrição. Que já estará. Ah, e quem fizer a inscrição, automaticamente eu já, já cadastro para concorrer aos brindes aqui no fim do mês, tá? Inclusive esse cara aqui, ó. filho. Tá? Então, chegou no curso, já faço o cadastro. E, acabando a live, vou mandar um WhatsApp pra você, mandar um salve. Guilherme Henrique, falando que. que, que... A linha A You, She e Soul Nossa, muito bom. Essa música é maravilhosa. Obrigado, Marcão. Marcão, meu, Marcão é Marcão já é acionista dos cursos Panta, praticamente. Marcão já é diretor sênior aqui. É... Pô, demais. Depois manda a gravação, tá? Eu vou querer ouvir o que você gravou em cima daquela música do piano lá. Tá? Day Tripper também é muito legal. O Rafa tá falando aí, né? Aí, isso aí, cara. Merece. Merece. Guilherme O curso. Não, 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 gente. Não tem mensalidade, não. Pagou uma vez, acessa quando quiser. É um valor fixo. Tá? Curso de baixo 297. Curso de pedal 227. Esses são os valores. tá? Todos os cursos que eu vendo, tem duas coisas que eu prego muito que faço. O acesso é vitalício, eu não trabalho com, com prazo para expirar. Dois. Eu dou suporte. Isso aí é o que eu faço. E o valor é fixo. Tá bom? Então, Guilherme Correia, parcela aí, meu. 10 vezes, 12 vezes que você nem vai sentir. Guilherme Henrique. Ah, tá rolando um chat aí falando das músicas do, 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 dos Beatles, né? Olha, um aluno meu gravou Sunfin. Ficou incrível essa semana. Tá? É maravilhoso, é maravilhoso. Maravilhoso. Uh, mais perguntas? Mais perguntas? Mais perguntas? Deixa eu compartilhar uma tela com vocês aqui, ó. Mostrar os cursos para vocês. Compartilhar a tela. Olha aí. Página do curso de baixo. Ó, Black November, hein? 297. Normalmente 397. Tá? Ó, do, ó só para vocês saberem, parcelamento. Ó, 12 de 28 94. Gente, menos de 30 reais por mês. Ó, tem tudo aqui. E aqui o curso de pedais, ó. 2,2,7. <laughs> Gente, o curso de pedais parcelado em 12 vezes, olha que ridículo. 22 e 12. Puta merda, hein? Se você não quiser parcelar em 12, parcela em 10, 9. Né? É a chance. Mais perguntas, meus queridos. 20,42. Sim, sim, oh, oh. PP Zomba, pode sim, eu tenho aluno do mundo inteiro, eu tenho aluno no Japão, na Hungria, eu tenho aluno na China, eu tenho aluno na Austrália, Suíça, Alemanha, Estados Unidos, Inglaterra, Uruguai, tá? Então, dá para se inscrever sim, como temos o mesmo idioma, você vai entender perfeitamente o curso e eu vou falar no WhatsApp com você, tá? A conver... O Hotmart, ele converte para a moeda do seu país. Então, o pagamento pode ser feito por PayPal. Ali. Né, o Hotmart já converte automaticamente para a moeda. Acho que é euro, né? Não sei se vocês. Portugal é o eu, eu, eu euro. Então, ó. Para você, então, que está em euro aí, para vocês ficou mais barato ainda. Né? Será muito bem-vindo. Muito bem-vindo. Cara, boa pergunta. Eu acho o Eden. Vamos pensar o seguinte: Hartik, Médio agudo. Instalado. Bem ardido. Ampeg. Encorpado, grave e tem uma pontinha de agudo. O Eden, flat. O Eden, pra mim, é a evolução do Galen Kruger. Então eu acho o Eden foda. foda. Ampli. É... O Cubo eu não testei, mas eu sei que o cabeçote, o Tinga de pré do, do David Eden é maravilhoso, cara. Eu adoro o Eden. Conhece o baixista do Radiohead, eu acho ele incrivelmente bom na música para... Paranoid Android. Pode crer, pode crer. Pode crer. Eu não lembro exatamente da melodia dessa linha, mas é muito legal. tá? Radiohead tem um lado diferente, assim, né? Tirando as mais popzinhas, assim, que estouraram na segunda metade da, da década de 90, tem muita coisa interessante ali, né? Será muito bem-vindo, PP? Muito bem-vindo, tá? O link do curso, gente, está no topo do chat. Lá em cima tem o um link para os dois cursos: o curso de baixo ou o curso de pedais, tá? Serão todos muito bem-vindos. Tiago Barra. Salve Panta, qual pedal de distorção você indicaria como mais versátil? Type é negativo, que é mais encorpado, né? Cara, eu vejo muito pedal na linha do Alfa Ômega da Dark Glass. Se você tiver bala na agulha, o Alfa Ômega, pode ser o Omicron, que é uma versão reduzida do Alpha Ômega. Encorpado, pesado, não tão ardido quanto o B7K, que eu testei e toquei um pouquinho. Mas eu acho que o DMT vai te dar uma boa opção, viu? O Little West Kicker vai te atender. Gente, Little West Kicker. Ah, detalhe: quem comprar o curso de pedais tem desconto diretamente lá com o DMT nas compras no Pix, tá? À vista. Quem é aluno meu do curso de pedais tem desconto com o DMT e Ache Cabos, que é a maior loja de cabos do Brasil, a famosa loja do Japa lá da Teodoro. Tem desconto no CFD, Creation FD, que é Pedal Bird, lá do Paraná, legal pra caramba. E tem desconto na Music Experience. Cabos, pedais, tudo. Quem é aluno do curso de pedais tem exclusividades em quatro lojas, assim com, com pons de desconto. Cara, já, já ensaiei muito em PIVE. Tem um médio um animal, médio grave, assim, encorpado, né? Uh, puta velho, eu acho legal pra caramba. É um chumbo, hein, mano. Pra carregar esses amplos da pive. É tipo baixo PIVE, né? Baixo PIVE também falam que é pesado pra caramba. Fiscal. Sou boy do Cliff Burton. Sabe qual baixo para tirar o timbre dele? Eu ele usar em edições ilimitadas. Difícil de conseguir. Cara, puta merda. Que pergunta, hein? Eu prefiro pesquisar mais ou se alguém do chat conhecer mais, for mais especialista em Cliff Burton, pode responder aqui, cara. Eu não sei se o PJ soaria bem ou um, um, um Swap Bar, né? baixo quatro cordas. Mas assim... O Cliff Burton, o som do baixo em si não vai influenciar tanto porque é todo processado com pedais, né, meu? Tem toda aquela porrada, tudo, aquele drive intenso, o comendo, drive, tipo, médio aberto pra caramba, entendeu? E, e uma perda de grave muito grande, que era característica no som do Cliff. Não tinha muito grave, não tinha muito corpo. Né? Se vocês escutarem o som do Jason Neustad, já, já vem mais, mais corpo, o metálico ficou mais, mais encorpado. Mas assim, o Cliff é gênio, né? O Cliff um dos mais baixistas na história do rock mais perguntas podem mandar gente tô, tô na área tô na área podem mandar podem mandar que estamos aqui tem mais um, uns 15 minutinhos de live então podemos trocar essa ideia aí sophi bar é, o Guilherme correia falou aí é, o Ibanez SR300. Uma boa, uma boa. Israel está perguntando. Messi, sobre a interface, eu vi uma Maqui Onix Art. Se você já usou alguma maneira, não. Valor bem legal e o modelo parece a Fox Solo. Eu comprei uma Fox Solo hoje, gente. Uh, muito legal, muito legal. Mas essa eu vou ficar te devendo, Eu Não conheço. Eu sei que Maqui é uma marca de mesa. Muito conceituada e muito antiga no mercado. Não sei, Guilherme. Não sei. Eu sei que. A Janine, quando voltou aí na pós-2000, tava legal. Tava com os baixos bacanas aí. Isael Santana fez uma pergunta. Então, Isael, às vezes acontece. Aqui, achei, desculpa, perdão, vamos lá. Pant, então, me uma dúvida. Tem um baixo grooving ativo devido ao meu cubo ser estudos 30 watts. Sinto falta de peso, porém, com fone fica bom o som. É, cara, um cubo de 30 watts não vai ter peso. É de falante, de... você tem que ter um falante de 12 polegadas para cima. 70 RMS para cima. Aí você vai sentir o peso. No fone fica legal porque você tá escutando o seu em linha. Ou se você tiver uma interface, você vai ter essa sensação, entendeu? É, desculpa por ter pulado a pergunta, tá? Passou desapercebido aqui. Ah, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Guilherme de grande Guilherme. Meu, parceiraço também. Esse aí também é acionista do canal. Aí já me apoia há muito tempo. Aluno dos dois cursos. É a mesma coisa, tá? É a mesma coisa. Uh, ghost Note, Dead Note ou Muted Note. As três expressões significam a mesma função, nota abafada, sem harmônico, sem nada, só o aspecto percussivo da nota. Então pode chamar de Dead Note, Muted Note ou Ghost Note. Tá bom? Joy está perguntando aqui. Smith é um som encantável pelos últimos eu nunca pelo menos eu ouvi algo parecido. É, o dizem é bem definido, né? Eu acho que tem, tem peso e definição. Muita gente do sertanejo usou uma, uma época, né? Ainda usa. Mas é uma referência maravilhosa, tá? Eu acho muito definido. Tem peso e tem definição. Tá. Tá. Gente, é uma notícia péssima. Os Dark estão mais caros. O que era 2, dois, 2,5, dois virou 4 pau. Tem Darklass sendo vendido a quase 5 mil. Tá difícil. Por isso que eu falo. Mano, vai no DMT, velho. Vai no DMT, que é animal. Electroharmonix, Big Muff, Second Destroy, eu tive ele. É, o, o, o fãs se aproxima mais do Cliff, né? E na introdução de For de The, é, the Beatles. Pode crer, pode crer. Boa. Outra dúvida. Comecei a trabalhar agora, vou fazer umas promoções até o final do dezembro. Olha, a princípio, a promoção vai até o final de novembro, dia 30 de novembro, que é Black November. É o mês inteiro. tá? Você pode comprar no cartão de crédito no final do mês e empurra essa dívida lá para dezembro, e janeiro. Não sei se talvez é, é, no fim do ano, em dezembro, eu faça. Talvez na semana do Natal a gente pode ter um, um desconto um com Off. Mas, gente, não há melhor época no ano para comprar o curso do que novembro. Todo no mês de novembro, Black November. O meu não é Black Friday, eu faço o mês inteiro, Black Novembro, do dia 1 ao dia 30. Esse preço de 2,97 não vai acontecer em nenhuma época do ano. Às vezes pode acontecer 257, 247, 257 com cupom e tal, mas ó, novembro é o bicho. Então até o dia 30 de novembro tá rolando aí. Pelo menos esse preço de Black Novembro. Pode ser que tenha alguma coisa no Natal, na semana do Natal, aquele. Descontinho de Natal, pode ser que role alguma coisa, mas não nesse não com esse desconto, tá? Abaixo de 300, impossível. Até porque é um curso com 60 aulas, viu? Muito curso. Manta, captador da ponte, eu acho muito louco, mas na, na banda fica muito apagado. O que eu devo fazer? Mexo. Não, não, não. É, com banda, principalmente de rock, você vai usar os dois, cara. O captador da ponte não é para tocar com banda. É para solo. Ou para banda de fusion, onde a guitarra é clean, limpa. Aí você vai ter a definição. Perde muito grave, é normal. Tá? Será muito bem-vindo, Israel. Será muito bem-vindo. Se não der para comprar em novembro, me procura no Instagram, que a gente tem que armar um esqueminha. Tá? Mas será muito bem-vindo. eu faço o possível para ajudar todos vocês a estar junto com a gente no curso. Não, cara. É, é, com banda, velho. formato banda, usa os dois computadores. Tá? Se for tocar um classic, aí joga para o braço que o braço mantém o corpo. Então joga no braço, com som de paleta, para simular chegar próximo do som do preciso. Dá para chegar próximo, né? Ah, não dá. Dá sim. Ora, ora, rapá. Como não? Vamos lá. Uh, sem drive, tá? Vamos... Então vamos lá. Ponte. Eu vou fazer a mesma base, tá? Ó. Tá os dois aqui, tá? agora sim ponte braço como que não parece preciso fala pra mim Drive. Oh, meu Deus. Né? Os dois. Agora olha a ponte com drive. Pé de corpo, cara. Então não usa a ponte. O Léo está perguntando quanto eu preciso te trocar os traços do meu jazz base. Estou na dúvida se vou nos traste médio ou jumbo. Existe alguma diferença que possa prejudicar minha execução. Cara, quanto mais espesso, menos força você vai apertar. Tá? Médio ou jumbo. Pega o médio jumbo, que é o meio termo. Que é o que tem aqui. Ó. Médio jumbo. Se você achar esse, A Dunlop tem essas várias espessuras de traste. Bom, mais cinco minutos de live aí, gente, porque agora já já eu vou para casa, né? E. Então, tem cuidado dos gatinhos. Ah, gente, deixa eu falar, eu tô com uma rifa para ganhar uns, uns doces aí. Minha esposa faz doces pela Doce Maçã, tá? Então, você, ah, é o seguinte: se vocês quiserem saber sobre essa rifa, para quem gosta de doce ou tem esposa que gosta de doce, vocês vão seguir isso aqui, ó. Vou mandar para vocês aqui, ó. É muito legal. O perfil da minha esposa. Que ela faz os doces. Por isso que eu tô gordo pra caralho, né? Dá pra perceber. Ó. Aqui. Informações, ó. Vocês podem seguir aí. Eu vou até mandar um banner. Vamos lá. Sigam. Igual de doce, mano. Ó. Vocês... Doce Maca, underline Maca, tá? Ali tem informações sobre essa rifa para ajudar os gatinhos, tá? Que a gente tá com custo de veterinário fudido. Me fudi essa semana no meio de mudança. Então, em vez de doar, concorre aí um Panetone. Meu, tem um monte de coisa. Siga na Doce Maçã que vocês vão saber. Quem tiver meu contato pode chamar no WhatsApp, tá? Cada número R$10. Tem bastante número disponível, tá bom? Então, quem curtiu, vou deixar passando aí na tela, tá bom? Adriano Rodrigues, boa noite. Obrigado, obrigado, Zael. Obrigado pela moral, mano. Obrigado por compartilhar. Galera, quem quiser compartilhar, fique à vontade. E também, é lógico, a live fica disponível após o encerramento. Daqui a pouquinho a gente está acabando. Então, se você perdeu a live, está chegando agora, ela vai ficar aqui no meu canal. Tranquilamente, vocês podem assistir quando quiser. Certo? Então, vou responder mais algumas perguntas aí. Tem mais uns. Vou ficar mais uns cinco minutinhos. Vai. Perguntas finais aí. Podem mandar, podem mandar. Deixa eu compartilhar aqui, ó. Aqui tem o curso de baixo. Novamente o link. Aqui. O curso de pedais também, estou mandando aqui também, também. Eu já vou ler as últimas perguntas, tá, gente? O curso de pedais. Os dois cursos aqui na promoção. Leonardo, já usou DreamScape JP da TC? Não, ainda não. Não tem experiência com ele. Aqui, ó, o Doce Maçã, você vai no Instagram, tá, Isa? Vai lá e digita Doce Underline Maca. Você vai encontrar o perfil da Maçã. tá? Isso se for para falar dos dois. Agora, se for para falar dos cursos, aqui os links, tá? Quem quiser se inscrever, será muito bem-vindo. E lembrando que, promoção do, de, do dia 1, que é hoje, até o dia 30, concorre a esse cara aqui, ó. O número de serial, hein? Aqui. Vai receber em casa, tá bom? Vai receber em casa. Bem legal. E daqui a pouco tem review no canal. Pouco tem review dele no canal aí. Muito bacana. Tá? Ah, perguntas finais, gente? Tá acabando aí, ó. É com vocês. Pra gente estar tá respondendo aqui a saideira, né? Do jantar, né? Do jantar também. Tô só no café aqui e já tá frio. E hum. New Base, Mendes, grande New Base, boa noite, tamo junto. O Maurício Rock tá mandando aí, ó. Pedais Overdrive feitos pra guitarra no baixo. Já testou? Os preços do Overdrive pra baixo estão muito altos. Sim. Ah, cara, alguns até encaixam assim, né? Dá uma textura diferente. Não dá uma definição. Fica meio abelhudo. Normal é ficar meio abelhudo. Pra quem curte uma onda fuzz, até pode... Pode até resolver, dependendo, né? Testou o Element? Não, ainda não. Uh, tenho visto algumas reclamações que a saída tem um som baixo, vi alguns comentários que queria saber se você usou. Não, não, não tenho o que falar, cara. o último última novidade que eu fiz da Darkless foi a Harmonic Booster que eu recebi direto do, do Eric. A, a Dark Internacional mandou direto para mim o Harmonic Booster, que, que, que é meu, uso, acho animal. Fiz review no canal, mas o Elements ainda não, não chegou para mim, cara. É isso aí, Israel. Tamo junto, mano. Obrigado aí pela live, obrigado por estar junto e ó, tô esperando você. Chegou a hora de você vir para o curso de pedais, finalmente. Bom, é isso aí, galera. Obrigado por mais uma live. Obrigado por pela interação, pelas perguntas. Espero ter atendido, atendido a todos vocês, né? O máximo de perguntas possíveis. Espero ter ajudado com as minhas respostas e aguardo aí quem não é. Uh, quem não é aluno será muito bem-vindo. Vou mandar um, um, um salve no WhatsApp, trocar uma ideia. E tamo junto, tamo junto, tá bom? Aguardo vocês aí. Black November rolando até o dia 30. Então a hora chegou. O preço tá top. Beleza, gente? Tenham todos uma ótima semana. Ah, quinta-feira, Fala Baixista com Diego Randi, grande mestre, grande baixista de franca aqui no interior de São Paulo. Gravamos o Fala Baixista. Então, quinta-feira tem Diego Hande no Fala Baixista. Às 20 horas. Horário clássico. Beleza? Tamo junto. Então, vejo vocês no Fala Baixista quinta-feira. E segunda que vem, mais uma live. E chega junto no curso, gente. Bora estudar. Beleza? Um abraço. Boa semana. Tamo junto. Valeu.